E aí, pessoal, finalmente estamos de volta aqui com o nosso terceiro episódio do nosso grande detonado gameplay duplo de Donkey Kong Country 3, ou 3, né? Estou aqui mais uma vez com o meu grande amigo Jumper. Tudo certo, Jumper? Tudo certo, salve, galera. Salve, galera. E, bom, como vocês devem ter visto, o último episódio foi meio que um bônus, né? Nós fizemos essa fase Riverside Race. Na verdade, eu fiz, né? Com o devido empréstimo do personagem do meu amigo Jumper, né? E conseguimos chegar nos 10 melhores do Retro Achievements. Palmas pra nós! E... enfim. Estou aqui também, claro, por causa que paramos o vídeo aqui, mas tem uma coisa interessante que a gente não contou. Se você por acaso entrar numa fase, não precisa se desesperar para sair. Se você já acabou a fase, simplesmente aperte Start e Select. Você vai sair da fase assim. Sabia disso, Jumper? Não sabia. Muito bem. Pois é, eu acabei descobrindo. Bela dica. Totalmente por acaso, né? Ah, eu também, sem querer, acabei pegando mais moedas do que o necessário aqui, mas moedas de prata estão aí para serem pegas e gastas, né? Então, eu já vou aproveitar e pegar o nosso querido espelho, né? O espelho que tinha ficado lá do primeiro, né? Aquele espelho lá que custava 50, vai dar já pra gente pegar na lojinha aqui do Bazar, eu acho que é o nome dele, né? Na loja de conveniência do Bazar. Realmente a gente tava, acho que, com 40 e agora tá com 75, né, nesse vídeo. Mas faz parte. Beleza. É um espelho? Sim, mas não é um qualquer. Era do bisavô do Crank. Nossa, deve ter sido de 1800 e bolinha. Sim, por favor. Vocês fizeram, meus amigos, uma compra muito valiosa. Agora surge uma nova pergunta. Há cavernas secretas? O que seria uma caverna secreta? A gente encontrou algumas, mas eu não sei dizer direito o que seria uma caverna secreta. Existem várias, na verdade, mas vai custar 13 moedas. E como moeda é pra ser gasta, né, Jumper? Eu vou encontrar elas eu mesmo. Ai, mas enfim. Oh, me conte! Oh, sábio! Algumas estão escondidas em ilhas e montanhas, e algumas você tem que precisar da ajuda do barco, né? E quantas cavernas secretas existem? A resposta está no número de moedas que a gente pagou pela informação, ou seja, há 13 cavernas secretas. Interessante, né? Porque a gente pagou 13, blá blá blá. E pelo que eu me lembro, a gente pegou uma aqui, que é essa daqui aqui, aí outra no mapa direita, uma terceira lá no primeiro mundo e uma quarta no segundo mundo, então já foram 4, restam 9, certo? Bela matemática. Bela matemática. Bom, então vamos fazer o seguinte, né? Vamos pro terceiro mundo finalmente, que na verdade podia ser aquele, mas esse daqui, canonicamente, eu acho que é o terceiro mesmo. A cova com algodão no topo, algo assim, né? E, bom, existe também uma coisa interessante que eu ia mostrar, mas quando chegar a hora conveniente, será mostrado. Um pouco de foreshadowing aí. E a primeira fase desse mundo é a cabana, né? Não, pera. A cabana de praia do Blue, né? Blue é o nome de alguém, aparentemente. E vamos lá. Ah, isso aqui não é uma fase. Olá, Kongs. Como estão? Meu nome é Blue. Prazer em conhecê-los. Eu tenho muito correio por aqui, mas é tudo... tudo vai pras contas e é muito ruim. Pô, coitado, cara. Ele fala mais alguma coisa útil? Eu sinto que vocês estão um pouquinho cedo para sua festa. Quer dizer, acho que ninguém vem aqui para falar a verdade. Enfim.
dá pra passar por aqui? Não, não dá pra passar por aqui. É, dá pra ir na cachoeira? Não, não dá pra ir na cachoeira. Então vamos finalmente pra primeira fase. A barricada de Bazar. Não sei quem é Bazar, mas enfim. Essa é uma fase aquática, a primeira de muitas, né? E as fases aquáticas são ou âmias ou rodeias. E cuidado com os peixes. É, são cheias de paredes ocultas e tudo mais, mas geralmente isso é indicado por bananinhas, então fique muito atento quando encontrar bananas esporádicas por aí. E cheio de peixes, né? Quem imaginaria que teria peixes numa fase aquática, né? Né, Jumper? É, bem diferente mesmo. Bem diferente, então. Os caras eram visionários aí daquela época. Opa! Os controles são, demoram um pouquinho para se adaptar, mas faz parte, né? O empuxo e etc e tal. Como o Arquimedes lá falou, né, Jumper? Eureka! Eureka, eureka! É, e aqui o primeiro bônus, só checando, é o primeiro bônus aquático, muito bem. Ache a moeda. Temos 13, 12 segundos para achar a moeda. Opa! Opa! Ixi, esses peixes vão para cima e para baixo. Haja pra... Opa! Ah, essa não foi fácil, não, hein? Foi sim. Não foi. Eu fiquei, tipo, dançando como sambando para lá e para cá. Não foi muito legal, não, mas. O que importa é, como se diz, entreter o telespectador. Olha, aqui já teve um negócio quádruplo de peixes, né? Esses peixes aqui malvados. É com uma banana pra trás, mas também é importante. Letra O. Eu vou fazer essa parte porque eu tô aqui mais acostumado, né? Depois, se o Jumper quiser, a gente muda pra ele. É melhor mudar quando eu perder, né? Porque senão... complica porque eu coloco o Jumper numa fria, digamos assim. Ah, aquele espacinho lá era só pro peixe passar, mas ele faz parte do caminho normal também. Aqui está, se eu não me engano é aqui. Não, se eu não me engano eu tô falando coisas. Será que era aqui ou. Não, não é nada. Opa, tá passando? Não. Então vamos continuar. Se depois a gente tiver faltado algo, a gente pega depois. Ali na esquerdinha não tem nada, não? Esquerdinha? Acho que aqui é só a continuação daquela parte, né? Não sei se faz sentido. É, aqui parece que tem algo, hein? Ó, oh, moedinha prateada. Ah, aqui tem coisa que eu sei. Ousado, né? Ousado. Passando aqui por baixo eles não te pegam, né? E olha mais um bônus. Dash the berries. Temos que acabar com os inimigos. Olha o engarro aqui. E os peixinhos vão entrando e saindo. Entrando. Opa. Enfim, né? Como a gente sabe... não é fácil essas coisas aqui, mas olha o Engarden, ele agora é nosso peixe, ele volta pro resto da fase, né, que vai facilitar muitas coisas em vez de passagem. Opa! É meio difícil perceber quando começa e quando acaba esse estudo. Nossa, que roubado, hein? A cauda do peixe é mais forte que a cauda do tubarão. Vai entender, né? Esse peixe
peixe palhaço. Isso foi roubado, hein? Um pouquinho de vingança mais uma vez, né? Dos truques do jogo. Aqui parecia que tinha algo, mas não. Acho que esse peixe só tava patrulhando o nada vazio. Vamos esperar nossos amiguinhos passarem. Por enquanto eu não encontrei nenhuma parede secreta aqui, né? Talvez fosse só aquela mesmo. Eu estou totalmente... Opa! Um super peixe palhaço, parece. Esse daí deu coisa boa. Eu pensei que não ia acabar nunca isso. Aí essa sacanagem extrema. Passa aí, se vira. E finalmente... Ah! O engarde não é obrigatório, mas quando você passa aqui por ele, e aí você obviamente perde a vida na hora, né? Porque esse jogo é muito troll. Aí está a letra G, finalmente. Uma caverninha. Perfeito. Espero não morrer aqui no último segmento. Não pega ainda, que eu acho que tem coisa pra esquerda. Vê se tem coisa pra esquerda. Não tem. Numa fase parecida com essa, se não me engano, vai ter uma coisa no final que precisa dos dois, né? Então é troll mesmo. Mas pra direita eu acho que tem mais coisa sim. Vai ter nossa moeda DK? É, talvez a moeda DK, a direita. Olha ela aí, gente. Droga. Dá pra pular em cima dele. Isso. Tá boa, o jeito original, velho, de matar nosso amiguinho. Ah, pode acabar? Pode. Bandeirinha azul, porque eu fiz tudo na fase aqui. Opa, Jumper é bom demais. Agora uma pausa para os nossos patrocinadores. E aqui estamos, Rocket Barrel Ride, ou seja, algo como a viagem, né? Em barris de foguete. Ah, e outra coisa, se vocês perceberam que o número de moedas prateadas estava estranho na última fase, é simplesmente porque a gente tinha gravado antes, esquecido de um negócio, de gastar umas certas moedinhas antes de regravar. Mas agora a gente já corrigiu isso, então não tem nenhuma trapaça envolvida. E aqui uma fase de cachoeira, belos lugares, belos tubos e etc e tal. Opa, o cara é fortão. Acho que você consegue pular em cima dele, mas só pulando mesmo. Isso. Não pega acho ainda esse é. Negocinho, que tem coisa pra direita, se não me engano. Tenta me jogar em cima. Acho que não tem nada, né? Toma. Bom, vamos pro barril então. Deixa eu jogar por cima do barril. Não tem nada. Opa! E aí estamos. Oh, aqui tem coisa, hein? Só parece. Ah, não, tem uma coisinha lá em cima que eu acho que eu vi, hein? Mas é naquele lugarzinho verde lá, ó. Tá vendo? Ou então eu tô ficando cego e cegueta. Eu tô ficando cego, não tem nada não. Bom, vamos continuar. Pra esquerda agora. Ah, faz parte, né? O rolamento não funciona. Não, por causa que esse daí, ele olha a boca dele abrindo, entendeu? Significa que ele é perigoso mesmo. Tem coisa pra cá? Talvez aqui embaixo? Aqui por fora?
Eu espero realmente não estar caindo num buraco. Realmente eu caí num buraco. Física do jogo. É 3D. É 3D? Ou 2,5D, como preferir. Nossa, super secreto. Tenta ver se na direita tem alguma coisa pra se jogar. É, então, né? Só que tinha que voltar. Esqueci disso. Exatamente. É melhor, você ter feito, na verdade. Ah, mas aqui não dá pra fazer aquele truque. Não, entendi. Então tem que ser rápido mesmo. Não é tão pra esquerda, não é tão pra direita o negócio. Exatamente. Bom, aqui dá pra voltar facilmente. E vamos que vamos. Aí eu mudo pro jumper aqui em cima. Ah, embaixo disso daí deve ter alguma coisa pra direita. Ah, uma seta. Essa seta aí não engana, né? Aposto que tem coisa lá em cima. Ou não, né? Ou foi só a gente pensando demais. Vamos lá então no barril. Ah, mas lá pra direita tem coisa. Mas acho que tem que deixar comigo. Tá? Opa! Não, tá certo. Opa! Foi bom essa, né? Vamos ver a esquerda desse barril que, que terá talvez. Mais bananinhas. É. Aparentemente não tem nada nos topos dessa fase, mas. Letra K. O Nemesis do Jumper está de volta. Olha só em gráficos. É. Tridimensional como nunca antes visto. Nossa. Agora começa a parte legal do jogo. Ah. O cara Nemesis, surgiu do além. Nemesis de Jumper ataca novamente. Acho que aqui não tem nada. Será que aqui embaixo tem coisa? Porque lá embaixo tem uma plataforma. Posso tentar? Pode. Vai cair na ponte ali embaixo. É. Não tem realmente nada. A gente só perdeu nosso tempo, talvez. Ai, caramba. Ah, esse Tuft é assim, né? Infelizmente a gente. Uma hora a gente ganha e muitas vezes a gente perde. Maromba strikes again. Opa, essa bananinha quer dizer alguma coisa. Realmente, tá aí. Nossa, se surgisse outro desses, é. Aí ia ser demais, né? Olha aí. Ah, aí tem coisa. É, mais uma vez vai ter que tacar. Ó, a letra O. Boa. Lá pra esquerda tem coisa também, né? Pula como Dix, sei lá. Exatamente. Pular o EI. Não, cuidado, não vai muito não. É, isso aí. Opa! Ah! Não sabe muito mesmo, né? Mas tudo bem. É. Nossa, consegui estragar tudo. Meu Deus do céu. Pode tentar isso, é só pular pra esquerda que você consegue, eu acho. Opa! Só isso!
problema é que só dá pra fazer uma vez o bônus, né? Ah, dá pra usar a Dixie também lá de cima. Tirando o tempo meio apertado, esse bônus até foi mais um daqueles difícil de chegar, fácil de acabar, né? Sim. E aqui é aquele lugar que a gente tinha parado antes. Algo aí em cima, talvez. Pode tocar aí, eu tenho que atender uma ligação. Ah, beleza. Bom, enquanto o Jumper não está aqui, não vou fazer stand-up nem nada. Essas fases aqui, elas são praticamente inéditas para ambos de nós, né? Então realmente vocês vão mesmo perceber algumas dificuldades, né? Mas isso faz parte. Aqui está o nosso querido passarinho de novo, né? E vamos ver o que ele pode fazer. Primeiro, a letra M. Só dá para pegar com ele, aparentemente, né? Aqui o negócio... aqui a gente tem que fazer de novo aquele salto lá e tomar cuidado para que ele não bata na vespa enquanto a gente salta propriamente dito, né? Então vamos que vamos e... Uou! Isso, deu certo! Senão a gente já sabe, né? Se por acaso o passarinho morrer, ele simplesmente some depois. Aqui um girinho da Dixie já resolve. Aqui mais um lugar que vai ter que ter muito cuidado. Espero que eu não faça nada de errado. Isso. E mais um conjunto Vespa aqui pra encher nosso saco, mas tudo certo. Com cuidado agora com o inimigo Nemesis do Jumper. Vamos ver se tem algo aqui. Não, lá não tinha nada pra gente. Opa, Maron Brother mais uma vez. Eu espero que dê pra voltar lá embaixo depois. Opa! Ufa! Será que tinha coisa que eu passei? Bom, eu acho que dá pra pegar. E um balão azul! Que quase que eu não consigo pegar diga-se de passagem, mas faz parte. E aqui finalmente mais um bônus. Mais um bônus, é isso aí. Coletar 60 estrelas, isso mesmo, 60. Já começa pra cá, agora vai pra cá um pouquinho mais. Pega essa aqui que faltou. Opa, opa, aqui tem mais uma dificilzinha. Essas tensas aqui também. Opa! Vai e volta, vai e volta, vai e volta. Tá quase. Opa! Isso aí! E aqui as últimas. Foi! Ufa! Pior que sozinho, mas. Jumper estaria orgulhoso. Descanse em paz, meu. Ah, sim, aqui era lá embaixo. Vamos só conferir se aqui, que era onde estava o maromba. Meu Deus. Realmente eu não posso fazer nada a não ser se esquivar dos marombas nessa parte aqui mesmo.
pouquinho. E, bom, acho que já podemos ir para esse barril aqui. Pois, se a gente não é esperto, hein? Ah, mas o problema agora é na volta. Ah, que bom que deu certo. Que bom que deu certo. Essa fase, espero não ter cortado tudo depois e espero que a gente esteja mais preparado para as próximas, pelo menos eu esteja mais preparado para as próximas, porque eu sei, é muita repetição, é muita repetição. Ah, aqui tem coisa, mas o que exatamente sai aqui? Se sai aqui, tem coisa porra. Não, mas que coisa estranha, né? Sair, tem uma saída aqui no foreground, mas tudo bem, né? Independente disso, cá estamos. Aqui já temos um barril e aqui está o fim da fase. Porém, como sempre há um porém, né? Aqui mesmo você pode perceber o nosso querido cara do DK. É. Bom, aqui está ele, mas se jogarmos por cima não vai acontecer nada porque bom, vai simplesmente pegar nele. É, vai simplesmente ir para fora. Barril. Então exatamente o que fazer aqui. O jeito é ludibriarmos ele, lembrando que ele sempre olha para onde nós estamos, certo? Então se jogarmos o barril, não desse jeito, óbvio, mas se jogarmos o barril daqui lentamente, ou seja, para cima, a gente pode tentar ir para lá e bom, deu certo de um jeito. Sim, claro. Nós temos que começar o mais longe possível. Aqui. Não. Muito rápido. Vamos que vamos. E pronto! Olha, desde que ele olhe pra cima já é o suficiente. Né? Ele já vai, como se diz, ser ludibriado pelo barril. E aqui o que temos, na verdade? Ah, aqui era exatamente o que a gente devia ter usado, né? Mas tudo bem. Por causa que se você joga o barril daqui, basicamente ele tá virando pra esquerda já quando a gente vai alcançar ele, provavelmente dito. Bom, e aqui finalmente tá a bandeira de acabar a fase. Bom, estamos de volta então. Como o Jumper avisou que vai demorar um pouquinho mais, eu já vou adiantando a próxima fase pro bem do nosso telespectador e pro bem do nosso tempo livre também. Então, já foi essa fase, a próxima aqui é simplesmente uma caverninha para salvar. Mais uma vez, não tem nada muito novo, né? O vovó está dormindo e... Não adianta muito falar com ela, mas... Só vamos como de praxe, só pra mostrar que o de sempre. Chegamos aos 30% do jogo, né? Como você dá pra perceber, esse jogo é longo, sim. Esse jogo é bem longo. E aqui estamos, Creeping Clasps, né? Na verdade, Creeping é escrito com K, né? Mesmo como é o padrão do jogo, trocar C pelo K. E Clasp é tipo um negócio que fica fazendo Clasp, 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 abrindo e fechando. Então é tipo Clasps que ficam sorrateiros, talvez, né? Esse aí acho que é a tradução mais interessante. Bom, aqui estamos, eu vou fazer essa fase por enquanto, né? E... Bom, de cara a gente já percebe que tem uma parte que vou precisar aqui do Jumper. Se ele estiver disponível, ele me manda aí. Isso, valeu Jumper! Sei que você está por aí pra me ouvir. Aqui um lugarzinho pra ser quebrado com... Opa, pode voltar de novo pra mim. Eu tenho que jogar o Jumper pra cima de o Kiri, né? E aqui, tudo se quebra. Espero não morrer aqui. Mas tudo bem, se a gente morrer, faz parte. Meus Nemesis precisam ser enfrentados. Vamos então no buraco aqui, que literalmente só tem uma moedinha prateada e é isso.
Piranhas, é, piranhas. Como se não bastasse, a terceira fase desse tipo tem piranhas. Então, nada de cair lá embaixo. Nada de cair lá embaixo também. Um cara é mais caro, mas esse não é marombado, então não dá pra gente ir com ele. E opa, caras TNT. Aqui a gente tem que passar com cuidado, porque esses caras não são brincadeira, não. É, já vai ter um aqui, acho que no próximo, isso mesmo. Esse daqui vai ter que pular por cima. É, não tem nenhum vindo atrás da gente, aparentemente. E tem essas vespas aqui. O jeito aqui é pular, voltar. Não, pular e pular de novo, porque tem um bônus lá em cima. E vamos pro primeiro bônus da fase, então. Pegar 15 bananas verdes que desaparecem com você. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Como você deve se lembrar, não é tão diferente daqueles primeiros. Acho que um dos primeiros bônus que fizemos, mas a diferença mesmo é que se você se confundir na hora de apertar o botão de pular com a seta para baixo ou sem a seta para baixo, você pode cair justo na piranha. Então tem que tomar muito cuidado quanto a isso. Aqui em cima já temos um carinha, mas por baixo ele não pega a gente. Aí a gente pula aqui em cima e já se livra dele. Aqui tem um carinha que vai e vem. Aparentemente eles são restringidos por esses postes, então você pode usar como referência. Opa! Aqui já tem mais outro. Aqui já não tem nenhum. Mas aqui a gente vai ter que ir pra baixo pra pegar a letra O, provavelmente. Então, vamos pra cima então. E chegamos a mais bananas. Tem mais crocodilos, répteis e blá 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 pra nos encher o saco. Aqui ainda não tem nenhum. Opa, mas tem uma moedinha prateada aqui em cima. E o único jeito, aparentemente, vai ser vindo por aqui. Lá embaixo, eu acho que eu vi um bônus ou eu tô enganado? Não é um bônus, mas eu acho que deve ser algo muito importante, por causa que o jeito de chegar lá não parece muito trivial, não. Vamos primeiro vir por aqui. E aqui que eu acho que tá o bônus. Ok. Só tô com medo desse cara aí de cima reaparecer do nada. Aí, olha aqui, reaparecendo do nada. Opa, nossa. E aqui? Bônus, é isso aí. Mais um de achar moeda. E mais cara de TNT indo pra lá e pra... Opa. Tem que ser rápido. Um pouquinho de dinheiro da Dixie roubado para ajudar. E mais uma moedinha dourada. É isso aí. A gente já ganhou mais aqui logo depois do bônus. Mais um trocadilho bípede para fazer nossa alegria. Letras como tudo ok. Mais um Nemesis que estava tão fácil de matar que praticamente nem... Aqui não dá para pular, então toma cuidado. Você tem que pular por aqui e já ir para direita. Isso aí. Aqui é a última letra, que eu quase faço tudo errado. Opa! E agora vai ser com o Jumper mesmo, que não tem jeito. Existia até onde dava. Ufa! Isso aí! Jumper detonando como sempre. Mais Nemesis. Isso! Mais um daqueles. Ufa. E aí finalmente a moeda de cada fase. Aqui o jeito de pegar ela, talvez o barril esteja lá pra direita, né? E aí está o barril. O jeito eu acho que é pulando em cima dele e aí jogando o barril pra direita. É, ou quase isso. Mas tudo bem, ainda bem que aqui as tentativas são infinitas. Talvez jogando pra cima. Isso, foi melhor do que eu tinha sugerido mesmo. Aí talvez embaixo? Será que tem alguma coisa lá embaixo?
Eu tenho medo dessas... dessas piranhas que vão aparecendo. Se for pra esquerda, tem piranha lá, por acaso? Lá tem piranha, mas acho que talvez aí embaixo não, vamos ver. Lá abaixo? É, eu acho que é só um negocinho pra impedir o DK mesmo. Talvez tivesse coisa lá em cima, mas agora realmente não tem como a gente ver, então... Por enquanto é isso. Bom, então chegamos aqui e eu acho que eu vou então ir aqui no Swank Sideshow e finalmente fazer o último dos tipos de bônus que tinha ficado faltando. Sem restrição de idade, Dixie, é só pagar e a gente tem uma bola. Vamos tentar o Endurance. O Endurance é também mais um de ficar tentando acertar o alvo. Ah, o último a errar, o primeiro a errar perde, né? Então, por exemplo, se eu for lá e acertar um negócio, enquanto a gente acertar, a gente ganha. E ó, você não pode ficar esperando muito tempo, porque senão o alvo some e conta como errado. O último ele simplesmente, acho que foi programado para ele simplesmente não acertar o último para não ficar difícil demais o jogador, porque foi muito na cara isso. Bom, ganhamos mais moedinhas como sempre, já estamos com 32, então deu para recuperar bem. Antes de ir para a próxima fase, eu quero ver aqui se o Jumper está de acordo. Se ele estiver de acordo, eu posso fazer mais uma sem problema nenhum. É. Um pouco de solidão, mas um pouco de solidão faz bem pro nosso ego, talvez, para nossa bem-estar. Não sei, sinceramente. Beleza. Ok. Bom, se precisar, corta essa parte também. Eu vou então fazendo a próxima fase enquanto o Jumper não vem. Né? Tracker Barrel Track. Tracker Barrel Track seria tipo viagens de barris que rastreiam, entendeu? Barris rastreadores, né? Só um momentinho, então vamos ver aqui. Bom, mesma coisa, se eu morrer aqui, tá no Jumper, mas tentarei ficar o máximo de tempo possível para não dar nenhum problema. De cara a gente já tem esses porcos espinhos aqui. Ah, e finalmente eu poderei falar o que eu tô tentando desde o começo do vídeo. Quando você tem vários inimigos assim em sequência, eu ensinei que a gente tinha que pegar, apertar o X ou o Y do SNES e ficar macetando, apertando o botão sem parar. Não é assim. Se você pega vários inimigos em sequência, só você dá o primeiro giro, aí você segura o botão e continua segurando ele até todos os inimigos tirem. Ele ou ela vão rodar automaticamente e você não vai ter problema com nada. Por exemplo, agora aqui eu vou simplesmente apertar uma vez e continuar apertando. Pronto. Ela girou duas vezes e já resolveu o nosso problema. Mais uma maromba, né? Mas dessa vez eu vou tentar escapar dele. Ah, acho que dá pra usar o barril nele. Muito bem. Infelizmente ele entrou no... Opa! Esses portais hoje em dia, hein? Estão cada vez mais avançados, dias de passagem. Bom, é só a gente seguindo ele, que aí sim ele vai voltar. Não, acho que ele não voltou, coitado. Bom, enfim. Bom, assim é um jeito de acabar com ele. Vamos ver se tem coisa aqui no canto. Eu acho que eu só perdi meu tempo e morri.
né? Mas tudo bem, faz parte, a gente vive, a gente morre. É, fazer o quê? Continuando então comigo, né? Opa! Eu ensino a fazer um negócio e depois faço errado. Esse daqui, na verdade, é o barril do tracking, né? Pra que ele serve? Ele simplesmente é um barril muito seguro, que ele simplesmente segue onde você vai indo, né? Aqui embaixo, eu creio, eu não tenho nada, não vou fazer mais dar um mais suicida ou coisa assim. Mas eu tô vendo algo aqui, eu tô ficando maluco da cabeça. É, realmente, acho que tô ficando maluco da cabeça. Opa, aqui já tem dois marombas. Será que dá pra tacar o jumper neles? Oh, dá pra tacar o jumper nos maromba! Nós dois temos utilidades nesse jogo, hein? Aqui embaixo talvez tenha coisa. Não, acho que eu não vou arriscar. Qualquer coisa a gente pode ir no bônus depois. Mais uma vez fazendo o esquema de segurar o botão de ataque, né? O botão de correr. Vamos para mais um barril do tipo track. Aqui tem que tomar bastante cuidado porque o controle não é dos melhores, né? Aqui tem. Deixa eu tentar aqui por baixo porque eu não sei, lembro se tem coisa aqui embaixo que é mesmo, né? Bom. Será que tem coisa aqui para direita? Tem nosso bônus. Se eu não me engano, acho que só dá para conseguir fazer isso esse bônus. 70 estrelas dessa vez. 70! Mais uma vez é o tema da fase, né? Dessa vez é o barril track, que na minha opinião é muito mais fácil, pelo menos a princípio, do que aquele outro que você não tinha controle sobre nada. Óbvio que o tracking deles, o lugar de ação deles, para depois de um tempo, né? Então tome cuidado. E o tempo é meio apertado, mas nada demais, né? É isso, tá? Nossa 28ª moeda dourada do jogo, né? Muito bem, voltamos aqui. Deixa eu ver se tem maromba. A gente pegou a letra K, agora não vou lembrar. Deixa eu só ver onde esses bichos vêm e voltam. Talvez é meio difícil. Opa, opa, isso. Letra O tá aqui. Será que aqui dá pra eu pegar ou é só o Jumper que pode pegar aquele pulo dele? Ou finalmente de volta. Oh meu Deus, olha! Quem está vivo sempre aparece. Já estava ficando acostumado aqui, mas é muito bom ter nosso amigo de fé, irmão camarada de volta. E como é que pega aquele negócio, né? E já chegamos numa hora que ele ajuda. É você tem que fazer aquele seu pulo no ar, sabe? É só rolar e quando você pegar a letra você pula pra direita. Nossa senhora. Deixa eu voltar aqui pra você logo numa roubada, né? Bom, o que importa é que pegou, né? A missão foi concluída. A missão foi concluída, mas parece que eu vou ter que voltar a jogar aqui mais uma vez. Bom, tudo bem, se morrer depois eu dou pra você, porque tá na hora mesmo. Já tô ficando até cansadinho aqui de jogar sozinho. A solidão, não é fácil lidar com a solidão. Opa! Já tô querendo um pouco de emoção, né? Pô, você viu? Eu descobri que dá pra te tacar nos maromba. Isso ajuda pra caramba. Eu vi. Aqui tem que tomar cuidado. Aqui tem esse barril no alto, mas a gente não quer pegar esse barril no alto. A gente quer passar por baixo, né? Então o jeito é... Ah, que pena, mas tudo bem. Vamos então, indo aqui pra direita de novo, né? Porque tem, se não me engano, uma vida lá, algo muito importante. Opa. Enfim, né? Vivendo e aprendendo. Tem algo lá realmente. Vida azul. Vida azul? Nossa, tá difícil. Caramba. Beatbox também, mais uma vez, trolando como que tivesse amanhã. Água. Eu acho que eu já tenho que apertar pra ir apertando pra esquerda sem parar. Né? Desde o princípio. Isso, nossa, agora foi com sobras. Nossa, eu lembro que acho que no primeiro jogo do Donkey Kong, essas vidas azuis, acho que tinha uma no jogo inteiro. Ou duas no jogo inteiro, agora tá aparecendo toda hora. É quem tá aqui, é o nosso amigo, o Elefonte, que eu esqueci o nome dele, mas tudo bem. Nem lembro.
lembro se tem nome, né? Mas... E aqui é. Eu acho que ele pega da cachoeira. Olha que tridimensional de novo. Ele pega da cachoeira a água pra usar na tromba. E claro, o maromba ele é hidrofóbico, ou seja, é só você jogar nele que ele já era. É, eu acho que. Bom, deixa eu acabar com o meu Nemesis primeiro, né? Que não é o Nemesis do elefante, né? Diga-se de passagem. Aqui tem coisa. Ó, aqui tem a letra N já. E aqui tem uma moedinha que ainda bem, porque senão eu ia me suicidar lá procurando alguma coisa. Será que é aqui que a gente tem que ir primeiro? Não tenho certeza, mas pela dificuldade, pelo bônus, eu acho que é aqui mesmo. É só jogar nele, né, a água, isso aí. Porque senão ficaria um pouquinho difícil, eu acho. Acabou a água, mas é só pegar mais. Caramba, hein? Pelo menos foi. E agora um bônus com o nosso amigo elefante. Dash the Devils. Aparentemente não dá pra usar água, né? E a gente vai ter que fazer tudo mesmo na raça do mundo. Então temos joaninhas e temos que pular em cima das joaninhas, né? Diga-se de passagem. A primeira joaninha está aqui, a segunda joaninha está aqui, a terceira e quarta joaninha está aqui, já pega para a direita, faz assim e... Opa! A última estava aqui e quase que não percebi. 29 moedas douradas. Douradas. Aqui a gente já pega a aguinha. Opa! Não tem energia extra, ou sei lá, hit extra, por causa que eu entrei sozinho aqui no elefante, mas a gente já pode pegar de novo essa moedinha dourada. Aqui tem alguma coisa? Não. Aqui embaixo também não tem nada, eu abro, creio eu. Maromba de novo aparece, e lá se vai a maromba. Pulando aqui em cima, nada. Mais um pariu tipo tracking. Temos que chegar bem no... Ai, meu Deus. Tenho que esperar o momento certinho pra não dar zica. Isso! Muito bem. Vou só jogar água no bicho. Ah, claro, eu esqueci desse pequeno detalhe. Ainda bem que o Jumper tá aqui pra lembrar das minhas falhas. Tá fazendo um hard aqui o negócio. Beleza. Opa! Nossa, realmente, a água facilita muito. É engraçado porque aquela parte dá pra passar sem água também, mas é tão fácil pegar água com o elefante. Só se a pessoa esqueceu do elefante, né, naquela parte. Ah, mas aqui já aparece o Azinho, ó, tá vendo? Ah, o problema é que se ele vira pra direita, ele não desvira mais. Aí eu tenho que... Sério? Sério. Aí eu tenho que voltar aqui. Ah, isso é de brincadeira, né? Travou o sprite dele assim? Como assim? Ah, será que é dependendo da hora que você entra? Aqui embaixo será que tem coisa? Ah, não dá pra ver se tem coisa embaixo. Acho que não. Bom, já foi aqui. Será que vai ter mais uma aromba aqui pra nossa alegria? É a nossa amiga Vespa. Chegamos aqui. Aí está nosso amigo DK. Não, DK não. O cara da moeda DK de onde? Tem que pegar ele por trás aqui, senão não registra. Estando no background. Ah, aqui acabam os elefantes, então é melhor tomar cuidado. Talvez. Não adianta muito porque ele tá sempre de sobreaviso, né?
Não lembro se precisa do elefante. Ah, eu acho que... é um barril nesse lado e você taca o barril daí pra ele bater na... Porque na verdade, se eu não me engano, olha o que vai acontecer quando a gente acaba o elefante. Olha o que aparece. Justo, e aí fica ali, taca, taca. Eu não acredito, o barril sumiu. Ah, não. Ah, não. Ah, isso é brincadeira, vai. Ô, jogo troll. Será que vai voltar? Não, não vai voltar, não. Sem checkpoint? Ah, fala sério. Eu vou acabar a fase, então a gente volta aqui depois. Pô, me desculpa, cara. Não tem problema. Jogo troll. Não, não vou acabar a fase porque eu não vou conseguir, então beleza. Nossa senhora. Pode jogar aí que acho que deu até vontade em você, né? Não desaparecer com barril agora. É, cuidado com isso que esse jogo é troll. E eu acho que o jeito de fazer é parecidíssimo com o outro, né? Ou seja, só você rolar por cima e aí... Vai bater. Sim, você fica ali na outra ponta da ponte pra ele ficar olhando pra você. De... É, na verdade, eu acho que o jeito mais fácil é assim, ó. Não, você arremessa o barril pra ele girar por trás da coisa. É, mas você tem que acompanhar pra ele não sumir, sabe? E se ele some? Será? Pode ser que suma sim. Então, tipo, eu acho que o jeito mais fácil é assim. Jogue por cima o barril, vai acompanhando ele até aqui. Aí quando ele bater, você corre pra cá, até aqui que ele fica pra cima e pronto. O barril vai atacar ele. Certo? Certo. Eu tacaria só ele aí, só que se ele sumir realmente ia ser triste. É, ia ser triste. Ó, então, nem precisa ir até lá, né? Na verdade a gente só precisa pegar aqui. Cuidado pra ele não perder o sprite aí. É. Se você tacar de trás e ele cair na frente, ele vai cair só. Ah, acho. Bom, mas enfim. É, então joga pra cima, né? Aí corre pra direita. Pronto. Aí está. Moeda DK. Bom, agora finalmente o fim dessa fase infernal, que é sem o elefantinho, diga-se de passagem. Nossa senhora. Eu acho que tem que ir numa só, viu? Será? Ah, acho que. Acho que às vezes postam no timing pra você já fazer numa vez só. É, não foi bem numa vez só, né? Mas. Ufa, achei que eu ia cair lá embaixo. Aqui. Talvez tenha alguma coisa. Tem alguma coisa lá embaixo, se eu não me engano. Tinha um bônus. É, eu lembro de ter feito outra vez, mas se não tiver, você pode me bater, tá? Mas. Se eu não me engano, tinha. Ó, tem uma coisa aqui. Nossa, que esquisito. Ela vai jogar pra esquerda, eu acho. Pra cima. Deixa eu ver o que tem aqui. Nossa, grande. Será que se passar aqui é. Ah, eu acho que aqui é pra caso cair, talvez. Eu tento cair aqui embaixo? Puta merda, já não sei. Oh, não. Ah, não, aqui era só aquela parte lá que... Ah, não, eu não lembro disso. Eu não lembro disso, não. Pera aí. Essa é a seta da outra fase. Ah, eita! Vou pra cima. Vou pra cima. Agora voltamos pra cá e a tela travou, você percebeu? Uhum. Que engraçado. Bom, mas pelo menos aqui já livramos das mesmas. Aqui já não tem mais maromba. Aqui já dá pra pegar direitinho. Então é só aquela parte chata lá no final mesmo. Que eu vou ter que ter um pouquinho de jogo de cintura, né, pra conseguir. Mas tirando isso, é... A tese é só acabar a fase. Só isso. Aí, vamos lá.
sobreviver. Ai, adeus, fase infernal. Ué, tem que só aparecer a exclamação ali. Boa. Ih, apareceu. É, vê se tem alguma coisa escondida aí, tipo naquela cachoeirinha. Aqui, ó, no começo do mundo pra direita não tem coisa. É. Esse negócio embaixo de mim aqui. Pra direita, talvez? Embaixo dessa ponte? Em cima? Na cachoeira? Dá pra nadar rápido. Nossa, eu sabia disso. Ainda dá pra passar porque a gente tem que acabar essa última fase aí, no caso. Cortou. É, não dá pra passar porque a gente tem que acabar essa fase aí, que é a última dos... Fish Food Frenzy. É tipo... É maluquice por comida de peixe ou... É lá, Jumper. Uhum, não, é o que eu tava vendo. Porque essa aqui é FFF, né? E eu lembro da última CT. Essa é TBT, eu achei que era. Ah, entendi. TBT também. Fish Food Frenzy. Vamos lá. Beleza. Que isso, esse peixe azul atrás de mim? Não estou gostando dele. Ah, mais uma. Ah, essa fase é assim. Você tem que pegar um negocinho lá. Você tem que dar comida pra ele, pra esse peixe. Dá comidinha pra ele. Por exemplo, ele vai comer o peixe e vai ficar mais tranquilo. É, se ele por acaso ficar bravo, a gente perde vida. Aí em cima já tem coisa? Bom. À esquerda? Vamos procurando pelos cantos, mas sem. Ah! É, ele pegou por causa que deu. Ele não gosta do porco espinho, tudo isso. Ah, o porco espinho realmente. Putz, ele tá vermelho já, né? Eu lembrei. Ele não gosta do porco espinho mesmo. Ele só quer comida boa mesmo. Comida peixe palhaço, no caso, né? Você vê que ele rapidão já. Opa! Ah, já era. Ah, não. Na verdade, não já era porque ele só. Ai, caramba. Tem um peixe palhaço aqui, ótimo. Bom, eu não vou procurar por parede secreta, a não ser que tenha... Ah, droga. A não ser que fique muito evidente, entendeu? Aí eu procuro, mas normalmente eu não vou perder meu tempo, que é perigoso. Olha. Aqui acho que tem coisa. Aqui em cima, não. Mas aqui pra direita tem coisa. Opa, bônus! Pegar 15 bananas verdes que vão desaparecendo. Nossa, que difícil, hein? Meu Deus. Não, literalmente eles vão saber nadar nessa parte, né? E tem um pouco de reação rápida, porque não tem nenhum inimigo. O tempo aparentemente é bem, assim... Perdoa bastante, né? Generoso, né? Já acabou. 8 segundos de... Chegamos à 30ª moeda dourada. Muito bem. Agora vamos continuar que nosso amigo tá com fome. Cuidado com os espinhudos aqui. Eu nem sei se ele pegou lá atrás. Não pegou, ainda bem. Esse vermelhinho, tomara que dê bastante hálito pra ele. Hálito não, comida pra ele. Porque aqui em cima não tem nada especial, aparentemente. É só... Aqui em cima? É, não tem nada. Também ele pegou um negócio errado. Ótimo. Mas só não deixar ele pegar. Oh, peixe! Tá difícil, hein? Mas só come coisa errada? Aqui embaixo não tem nada, não perca seu tempo que eu me lembre, né? Pega aqui. Pega. Isso. Ah! É pra acabar, Rolou. Né? Até nisso ele não colabora. Até nisso o cara é chato mesmo. Nossa. Isso, agora sim a ré vai ajudar. Pega-o! Nossa, ele vai esperar ele me matar pra... Acho que vai, né? Deixa eu ver se aqui em cima tem coisa. Não, só perdi meu tempo. Vira pro outro lado, vira pro outro lado. É, isso aí. Ah, droga! Vamos. Cadê o peixe? Cadê o peixe? Ah, tem um aqui.
Será que tem coisa aqui embaixo? Ai, meu Deus, pra onde a gente vai agora? Ai, não, acho que era pro outro lado antes, né? Ai, tomara que tenha um peixe lá em cima. Tem mesmo, aqui é só um cardume, né, praticamente, pra ajudar a alimentar. Vamos ter um carinha... Opa, já tem um aqui. Ele pegou? Pegou, né? Pegou. Aqui acho que tem bônus. Tinha bônus, né? De vez em quando. Não tem mais. Não. Aí já tem. Vê se tem coisa na direita. Aproveita que não tem nada aí. Tem a letra N. Pra baixo tem um peixe já. Aí, ó. Isso. Ó, nossa, tá, ele ficou vermelho. Não. Não, tudo bem, até que já deu pra fazer bastante parte. Agora acho que aqui embaixo tem coisa, hein? Nossa, uma moeda dourada, prateada. Vira pro outro lado. Acho que se tiver fora da câmera não acontece nada, talvez. Tomara. Boa. Será que aqui tem coisa? Então, tem tantos caminhos aí pra estar no formigueiro. Vou lá por baixo primeiro que... acho que aqui é só pra pegar um peixe mesmo. Vamos rápido então lá pra cima. Eu espero só que a última parte não precise dos dois. Porque se eu não me engano, pode ser que precise. Aqui, cara, pega o peixinho, peixito. Ó, letra G. Deu conquista? Deu conquista, bom. Legal. Internet pode cair já. Aqui, cara. Vem pra cá. Foi comer lá em cima? Boa pergunta, né? Não calcularam o range desse bicho direito, não. Um dos raros deslizes do pessoal da Rare Entertainment. Opa! Agora sou eu, quase morro aqui. Aqui até parece que tinha... vamos logo, senão... vou sentir saudade do peixinho. Tadinho do peixinho. Ai. Senti falta de uns bônus, mas o problema, Jumper, é que aqui tinha coisa. E aí como chegar lá, né? Uhum. É só te arremessando mesmo. O sujeito é me arremessar, então a gente vai ter que fazer de novo essa fase. Mas tudo bem. Negativo? Eu nunca vi isso, cara. Que surreal. Espectro. O Jumper do Mundo Contra. Ai, meu Deus. O Jumper morreu. Ai, ai. Eu achei que fosse só no meu ainda. Não, mas... não, porque você tá vendo o meu. Esquece. Mas... Nossa. Droga. Não. Vai ter que voltar tudo, né? Ou fazer algum giro aí. Vamos ver se a gente acha lá. Fiquei tão desconcertado por isso. Nossa, tá muito legal isso. É no próximo, né? Deixa comer mesmo e vai pra cima. É aí mesmo. Ó!
Agora é só acertar o bônus. Bash the berries. Bash the berries. Ah, ele que vai bash the berries. Ai, ai. Estão tem pegado de baixo aqui. Nossa, lugar gigante. Vem mais pra baixo. É, tem mais dois aí. E agora lá na esquerda. É só continuar pra cima que acho que tem mais dois. Né? Tá com cara. Cadê a moeda agora? Ah, só voltar. É, só voltar lá tá no lugar, nada a ver. Né? Lá embaixo, escondido, abriu um caminho secreto. Boa! Boa! Bom, termina a fase pelo Fox. Mas ainda precisa do, da moeda DK, né? Pessoal, estamos de volta finalmente onde paramos. Foi de primeira, hein, pessoal? Eu vou só pegar. Não, mentira, não vou pegar o poste aqui, não, porque senão o Jumper vai me matar por telecinese. É... Então acho que o jeito é pular e me jogar lá pra esquerda, né? E tomei um banho, mas tudo bem. É, já tinha tomado um outro banho. Isso. E mais um canônico aí pra. Faça as honras. As honras, obrigado. Mais um. DK canônico pra gente pegar o 15º, ou seja, a 15ª fase completada. E são mais ou menos 5 por mundo, né? E aí, já acabamos quase todo esse mundo. Falta só mesmo o chefe, que agora eu vou dar a honra do Jumper de fazer, né? Não lembro direito qual era esse chefe, eu acho que eu não cheguei nesse chefe, mas é isso aí. Vamos ver então qual é. Squirt's Showdown é o tipo showdown do Squirt, o cara que gosta de coisas. Que raios é isso, meu Deus do céu? Nossa, vou sonhar com isso. Meu Deus, tô lembrando aquele meu jogo do. Nossa, tô lembrando do jogo dos golfinhos agora. Que negócio é. Um de cada então? Não sei se você conta. Ah, não dá pra mudar, né? Enfim, então. É, ele vai ficar cuspindo água na gente. Tá, eu acho que a gente precisa de um pouquinho mais de... Destreza. É, exatamente. Tá. Como é que pega a água do negócio? É pra baixo e... Ah, legal. É, literalmente foi pra baixo, né? Jesus. Calma que a gente tem bastante vida ainda. De primeira, vai. Isso aí. Pô, é pra pegar, amigo. Então, primeiro pula por si. Nossa. Opa, nossa. Opa. Calvou. Então, aí tem que passar por baixo, eu acredito. Ah, acho que aí depois ele vai se revelar, né? Estaca no olho ali. Boa. No outro agora. Pula por cima. Por baixo. Vai que ele muda o padrão dele, né? Deve mudar. Ah não, ah. Tem que ir aqui, desculpa. Ah, gastou tudo a água. Acabou com a água do mundo. Acho que não dá pra pegar a boca, né? E o olho vai voltar, provavelmente. Será que eu tenho que pular em cima do olho? Não sei. Opa! Nossa! Com emoção mais gostoso, né, Jumper? Tem que fazer que a gente não tá saindo. Pula no olho. Ah, acho que não foi dessa vez. Desculpa.
descubra no episódio 30, onde descobrimos o que fazer. Ai, ai. A descrição do vídeo. Humor faz... Ah, agora começou do outro lado. Ah, não. Pô, você tem lá embaixo, mas pelo menos a gente tá gostando, né? Só a gente tem que subir essa montanha toda vez. Pegar água, como é que faz pra pegar água? Pra baixo e B no controle do Xbox. Então. É, acho que aqui não vai dar. A 1 acho que já foi. Opa, acho que agora vem a fase 2 dele. Oh, nossa, tá rápido o bicho, hein? Meu Deus! Bom, melhorou, melhorou. Vamos ver se consigo pegar água. Consegui pegar água. Consegui atirar água. Consegui não morrer. Olha só o progresso. Opa! É, ainda ficou faltando umzinho. Aí, dois tiros em cada bolinha. Exatamente. Perfeito. Que isso, é duas voltas. Isso. Ih, gastei tudo água. Ah, tudo bem, agora eu só ia carregar mesmo. Nossa, roubei. Terceiro round. Acho que agora são três voltas. Pô, é pular aí no buraco ajuda, hein? Nem. É. Fingi que. Ah, não! Tava tão perto. Raciocínio não vem na cabeça, não vem na... Na verdade, acho que é melhor a gente cortar todas as tentativas. Se bem que do chefe é legal, né? As tentativas do chefe é interessante de ficar vendo nossos perrengues. Carregar o negócio. Eu acho que o jeito mais fácil é primeiro primeiro fazer o de cuspir pra cima e depois o de pular, entendeu? Uhum. Eu acho que seria o mais fácil mesmo. Eita, precisa de um time bom também aqui, né? Isso! Melhor ir pra baixo já, né? Faz as duas voltas e depois recarrega com o tempo de sobe. Droga. Se bem que tá cheia. Ai, quase. Boa. Que não dá. Cuidado, não tem muito tempo não. É. Droga. Deve ser três rounds, né? Acho que esse é o último round. É, só espero que não seja quatro, né? Porque esse chefe já é difícil, né? Tem que acertar ele 12 vezes no total, no mínimo. Ah.
2. Já tá dando tontura esse chefe. Pô, foi duas voltas. Só duas vezes? Não, você vai lá entender. Ah, não. Ai, ufa. Ah, ah, não acredito. Que judiação. Não acredito, né? É, vamos para o 30º vídeo mesmo. Episódio 30, né? É. Acho que aqui tá bem posicionado. Ô, droga, cai aí depois. Duas vezes então, né? Oh, droga! Às vezes é difícil mirar aqui no... É, às vezes sai o tiro antes de pular também. É. O comando do pulo não sai. Está um. Round 3. Não consigo. Ah, descubra no vídeo 31. Nossa, é muito rápido isso. Oh, oh. Ah. Eu ia falar, nossa, que bom que eu cortei caminho, né? Cortei mais do que eu queria, na verdade. Todos os balões azul que a gente pegou, valendo a pena. Valendo a pena. Perfeito, hein? Round 3. Perfect run aqui. Perfect run do jump. SK, round 3. Meu Deus. Um pouquinho de ajuda pro chefe, né? Ah, apaguei o incêndio que tava ali atrás. Agora falta pegar água, né? Ele dois de água, não vou pegar mais, só o necessário. É isso. Eita, acabou! Pegamos um esqui, apito, nem sei o que é aquilo. E aí a gente olha onde a gente vai parar na entrada, onde mais? E é isso, exclamaçãozinha. Acabamos. Nossa, que interessante. Pera, a gente ganhou conquista? Do você... chefe. Você ganhou conquista? Não. Será que tinha conquista esse chefe? Porque não tem meio como que fazer sem... É, tem como tomar dano, né? É, vamos ver aqui o que tem de conquista. K3... Não, é, como que é o nome? É Squirt, né? Não tem nenhuma conquista relacionada a ele, até porque não tem, né, essa questão de dano ou sem dano pra ele. Que tem aqui? Acho que nada. Vamos ver se esse carinha aceita alguma coisa, o botânico, né? É o da flor, né?
é o Bramble, o famoso botânico. Ele queria ficar longe das máquinas, mas aqui é seco demais para fazer crescer qualquer coisa. Ah, vamos ver o cara do correio se ele quer alguma coisa com a gente. Vários cartões postais, mas... Não, não é nenhum cartão postal ali. Muito correio, mas nenhum cartão postal. E vamos ver o que mais tem por aqui. Tem uma praia. Uma praia de águas cristalinas, né? Tem alguma coisa aqui no meio? Vamos invocar alguma coisa? Então, tenta aquele negócio de right, left, depois up. Tenta bater nas pedras, não sei. Pedra da direita, pedra da esquerda. Porque parece que vai surgir algum negócio nesse buraco. Mas onde que fala right, left, up? Ah, quando a velhinha fala no começo lá. Quando você estiver na floresta, no caso, né? Que não é nada de floresta. É, então, né? Meio que não tem... Acho que isso daqui vai aparecer alguma coisa depois, sabe? Mas não nesse momento. E a gente tem um mundo ainda pra fazer, né? Depois a gente se preocupa com coisas novas, assim. O Blunder fala alguma coisa? Ah, então você chegou até aqui, não é? Você nem achou o mundo perdido? E olha que o mundo perdido tá no mapa principal. Interessante. Tem um mapa não principal. Oi? Tem um mapa não principal, tá? Olha, tem um mapa... Não, ou ele tá falando que ele só queria falar que tá no mapa do mundo, entendeu? Bom, mas de qualquer forma, acho que já dá pra gente ir parando por aqui. Eu não sei, deixa eu ver se o Bazar fala alguma coisa. É, basicamente, acho que era isso. Vamos ver quanto que a gente completou por enquanto, então. Deixa eu só ver se o Funk fala alguma coisa também. Que engraçado, ele fica bravo se você não. Se você vai por aqui e depois vai pra ele, percebeu? Jumper? Ouvi. Você me ouvindo? Sim. É, então, ele ficou tipo, putão. É, se você entra aqui, ele fala assim. Ô! Como que se fala? Que atracou horrivelmente. Coloquem de volta o meu barco aqui antes que eu fique bravo com vocês, alguma coisa assim. É, diz que é antes que o Bazar ali não pegue o barco e pare ele nas pedras, eu acho. Ah, entendi. Bom, então só pra deixar registrado, a gente conseguiu 37%, 15 moedas de pegar 15 fases, 31. Uma moedas douradas, 48 prateadas que estão toda hora, 5 pássaros, uma nuvem que a gente não pegou ainda, seja lá que seja essa nuvem, ou seja, ou se for engrenagem, sei lá. E os 4 primeiros itens estão obtidos, a gente comprou tudo que podia. E basicamente é isso. E aqui ela fala de novo dos macacos que caem, né? Bom, Jumper, então eu acho que tá bom a gente parar por aqui, né? Sim. É, obrigado você, ao telespectador, por ter assistido. Desculpe por tantos erros, mas faz parte, né? A coisa vai ficando mais difícil e conforme a gente vai progredindo. Esse Tuft não é brincadeira, porque faz um errinho e volta lá desde o começo. Mas tá sendo divertido, né? Apesar dos contratempos hoje, a gente tá se divertindo, né? E esperamos que continue assim. Você quer falar alguma coisa final, Jumper? Eu agradeço aí a visualização. Estamos aí no episódio 32, quando a gente passou do chefão. E demorou, mas foi, né? E... acho que é o chefe, disparado o chefe que a gente tem mais dificuldade, mas faz parte. Então, obrigado pelas visualizações, que a série continue tendo sucesso. E é isso, pessoal. Até a próxima, a gente se vê. Tenha um bom dia, boa tarde, boa noite.
E nos vemos logo. Falou, Jumper. Falou.